Alô, moçada! Aqui é o Júnior Carreiro. E aqui é o Daniel Reis. Estamos aqui para convidar todos vocês, no dia 8 de dezembro, na cidade de São José do Rio Preto, para a primeira galinhada beneficente do Lorde Savana. Estaremos lá. Nas estradas, a gente usava 4, 5 sinuelos para trazer os pantaneiros